evening is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining. Oi, amiguinho. Tá tudo bem, Bo. Pessoal, se liga aqui. Tem um cara sinistro com dois cães vindo atrás da Maria. E se a gente não fizer nada agora, o bebê... Oh, parece que já resolveram. Legal. Posso ficar aqui? Pessoal, eles são Maria e José, e aquele é o bebê deles. O rebanho tá crescendo. Não! Podem sair! Aqui vocês não entram! Tá tudo bem. Eles podem entrar. Viram? É só um bebê. Ah, que lindinho! Tadeu, agora a gente é do bem? Temos que tentar. Desculpa, o estábulo é de vocês? Não. Nós viemos homenagear o novo rei. Peraí. Rei? Onde? Do que ele está falando? Que rei? Qual é o nome dele? O nome dele é Jesus. Para Jesus, ouro. Mirra, vocês gostam de incenso? Ah, eu nunca sei o que dar. Obrigado. Para o novo rei que nasceu. Carreguei um rei de verdade. Agora vai contar essa história eternamente. Ai, eu espero que não pare de contar nunca. Olha, as pessoas vão se lembrar desta noite. O que aconteceu aqui nessa manjedoura será celebrado por milhares de anos. Famílias vão se reunir e trocar presentes e cantar canções. Tudo para lembrar a graça deste momento que estamos vivenciando agora. Tá legal, lá vem tempo. Ela com aqueles papos maluquinhos. Ei, tá tudo bem. Obrigada. Vem cá. O que você aprontou a noite inteira, Boa?